A lei foi sancionada no dia 29 de dezembro do ano passado, depois que o governo do estado realizou diversos debates e audiências públicas com a sociedade maranhense. Segundo o governador, sancionar a lei representa um avanço social para o estado do Maranhão. Esse, sem dúvida, é o caminho. Ter uma forma e um conteúdo que sejam coerentes. A forma e o conteúdo no governo de mudanças tem que caminhar juntas. De acordo com o secretário Gerson Pinheiro, a lei vai ter duração até o ano de 2026. Ela vai reservar 20%, né? E ela tem validade durante 10 anos. Após esses 10 anos, novas audiências públicas, novo debate com a sociedade, nova passagem pela Assembleia Legislativa, para que se possa medir a necessidade de renovação da lei ou de uma nova lei. Segundo os dados do IBGE, os negros são maioria, cerca de 70% da população maranhense. Os negros, pretos e pardos também são a maioria da população do país, representando 53,6% da população. Já existe uma lei que garante 20% das vagas nos concursos públicos da União para candidatos negros. A presidente Dilma Rousseff sancionou a lei em junho deste ano. Decisões comemoradas pela comunidade negra. Ela não repara, mas ela potencializa a desconstrução de diferenças históricas. É mais um ganho para o movimento que tem trabalhado ao longo desses 36 anos para a garantia de políticas públicas para o movimento negro no geral.